into the... Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, agradecemos de volta aqui no PES 2014 de PS2. E vamos lá, né, cara? Hoje é o segundo episódio do desafio, cara. É, vamos fazer um desafio aqui bem diferenciado, cara. Sei que muita gente pede muito mais frequência dessa série, mas é meio complicado de gravar, cara. Porque tem outras séries pra colocar em dia também no canal, né? Então, essa aí acaba atrasando. Mas eu vou ver se eu consigo trazer agora pelo menos uma vez por semana essa série de desafios aqui nos games, aqui no canal, beleza? Bom, vamos lá então, cara. Hoje eu vou fazer um desafio que o Deler pediu pra trazer, de 200 passes seguidos, mano. Vamos ver se é possível fazer isso, trocar 200 passes seguidos sem a máquina interferir. É hoje, é o que a gente vai descobrir, né, velho? Hoje aqui no PES, beleza? Vai ser meio complicado, mas vamos ver. Eu acho que não vai ser nada impossível. Vou estar a partir de 10 minutos ali, né? 5 minutos vai passar muito rápido. A gente trocar 200 passes e acabar o primeiro tempo, né? Deixa eu confundir aqui, porque às vezes eu vou precisar olhar no mapa. Bom, vamos lá então. Esse toque do rolamento meio de campo não vai contar. Só contar a partir do primeiro passe que eu der com o Christian Eriksen, beleza? Vamos lá então. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mas é difícil, hein? 15, 16, 17, opa, ó, 18, os caras vêm pra cima mesmo, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, caraca, mano, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 33, mas já tá ficando paciente já. 34, 35, 36, 37, 38, nossa, calma, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, nossa, foi muito arriscado, hein? 50, ah, sabia que ia dar merda. Ganha a bola no momento certo. Caraca, mano. Vamos tentar de novo, né, velho? 2, 3, vou tentar fazer 100. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, ai, 29, ah, pulsem, caraca, mano, é meio complicado, galera, mas vou tentar pelo menos fazer 100, 200, eu sei que não vai dar, mano, mas seja um time fraco. Eu soltei aleatoriamente os times aí pra escolher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Caraca, é muito difícil, velho. A parte pra cima mesmo, às vezes tu fica sem opção, né? E mesmo pra recuar não tem como, velho. 1, 2, 3, 4. Olha só, é difícil, velho.
Caraca, consegui dar 49 aqui agora só, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estamos a 5 minutos do intervalo e preciso do empate. 12, 13, 14, toca 15, não! Nossa, achei que ia pegar. 16, 17, 18, 19. Sem essa opção. 20, 21. Ah, não, não, não. Faz 22, 23, 24, 25. Vai acabar o primeiro tempo, mas eu vou acumular com o primeiro. 26, 27, 28. Nem percebi, mano. 29, 30, 31, 32, 33, 34. Alder Vahel. 35, 36. Não! Ah, velho, não acredito. E o árbitro apita para o fim da primeira parte. É, galera, tá complicado, hein? Olha só, pode bom, 90%. nunca fiz isso na minha vida, velho. Não vai acumular porque eu perdi ali no finalzinho, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eita! Ah, velho, não dá não, galera. Foi que impossível fazer, mano. Nisso eu consegui fazer 49 só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, olha lá, velho. Às vezes eles também meio que desorientam, velho. Não sabe pra onde tem que tocar. Nem todos os passos eles vão acertar, né? Tipo, o caminho. É praticamente impossível, velho. 1, 2, 3, 4. Ah, lá, velho. O bicho pra tocar lá na frente. É, galera, acho que é meio impossível fazer isso, mano. Eu tava a 62 minutos ali ainda, mas... não tem como, cara. É meio que impossível fazer. Eu consegui fazer 49 só. Mas parece que a máquina, sei lá, insiste mesmo em pegar a bola. Vai ter uma hora que não vai ter opção ali. Hoje tem que ficar rolando na zaga, mas também não dá, porque na zaga aí mesmo que eles vão querer pegar, fazer pressão de marcação, né? E é meio que impossível pegar, velho. Então, é impossível, mano, é um mito. Não tem como fazer esse desafio, velho. Mas se você quiser deixar outro desafio aí, deixa aí pra mim, que eu vou estar fazendo aqui no canal, beleza? Semana que vem. É nóis. Tem outro desafio lá também, né? Não vou fazer semana que vem. O que você pediu, não vou fazer. Vai ficar anotado aqui pra eu fazer. Igual o dele, né? O dele foi o... Acho que foi o primeiro pedido e eu não fiz. Por causa do que... Eu achei que pra começar a série seria melhor do desafio de travessão, né? Seria mais legal. Mas não precisa ser só no pé, não, galera. Pode ser em qualquer outro jogo também. Dentro da possibilidade, tá? É, não precisa ser só no pé. Então, manda lá no grupo. Que é sucesso, beleza? Mas então é isso, galera. Manda aí, não esqueça de deixar os desafios aí, caso seja no PES, e outro jogo manda lá no grupo, pra gente estar fazendo aqui no canal, beleza? Então é isso, valeu, falou, até a próxima, galera, fui, até mais. Thorson.